eu matei o meu meio-irmão no dia em que ele sorriu pela última vez, e ninguém nunca soube que foi intencional, só eu, o vinho tinto derramado no chão de azulejos lisboetas e o eco da sua gargalhada falsa ainda zumbindo nos meus ouvidos. A inveja dele não era um segredo de família, era uma ferida aberta, supurando desde que o nosso pai o trouxe para casa como um concernento, e eu, aos 10 anos, já via nos seus olhos o ódio que ele reservava para quem tinha o que ele nunca teria, o amor genuíno. Se o inferno for real, ele já está lá, queimando não pelo que fez, mas pelo que me obrigou a tornar-me, uma sombra vingativa num país de sol eterno, onde as famílias portuguesas fingem harmonia enquanto afiam as facas nas costas uns dos outros. O sol de Lisboa batia impiedoso na varanda do nosso apartamento no Bairro Alto, filtrando-se pelas cortinas de linho que a mãe insistia em manter impecáveis, como se a perfeição doméstica pudesse apagar as rachaduras na nossa família. Eu tinha 30 anos naquele dia, o meu aniversário, e o ar cheirava a sardinha assada subindo das ruas empedradas, misturado com o perfume doce das madressilvas que trepavam pela fachada. Era suposto ser um marco, o ano em que eu finalmente lançava o meu livro, Sombras de Alfama, uma coleção de contos que mergulhava nas almas tortuosas dos lisboetas, inspirados nas noites em que vagueava pelo Tejo, ouvindo os fados chorosos de Amália ecoarem nas minhas veias. Mas o destino, esse traidor preguiçoso, tinha outros planos, e eles vinham embrulhados no sorriso oleoso do meu meio-irmão, Vasco. Vasco era o tipo de homem que Portugal produz em excesso, charmoso na superfície, como um pastel de Belém crocante por fora, mas podre e vazio no centro. Filho do segundo casamento do pai, uma união breve e amarga com uma mulher de Coimbra que fugiu com um pescador do Algarve quando ele tinha 5 anos, ele chegara à nossa casa aos 8, carregando uma mala surrada e um ódio que se instalara como bolor nas paredes úmidas do prédio. O pai, um advogado reformado com mãos calejadas de quem passara a vida a defender tubarões em fatos caros, acolhera-o com o entusiasmo forçado de quem cumpre uma obrigação. Eu, o filho legítimo da primeira mulher, essa sim, uma portuense de ferro, que morrera de cancro quando eu era adolescente, via-o como uma intrusão. Não por maldade infantil, era instinto. Ele olhava para mim como se eu tivesse roubado o seu lugar à mesa, e talvez tivesse, porque o pai, no fundo, sempre me preferira, o filho quer dar aos olhos azuis da mãe e a inteligência afiada para os livros, não as mãos pesadas e o temperamento volátil de Vasco. Crescer conosco era como navegar o Tejo em maré baixa, tudo exposto, nada profundo. As noites de domingo na sala de jantar, com o pai a debater política ao som de vinis de fado, e a mãe, a madrasta de Vasco, mas a minha desde sempre, a servir bacalhau à brás com um sorriso que mascarava o cansaço. Vasco sentava-se sempre à minha frente, mastigando devagar, os olhos fixos no meu prato como se quisesse envenená-lo com o olhar. Conta-nos mais sobre o teu livro, filho, dizia o pai, virando-se para mim, e eu falava de personagens que se vingavam em silêncio, de amores traídos nas vielas de Alfama. Vasco ria, uma risada que soava como vidro partido. Histórias bonitas para meninos sensíveis, murmurava, e o pai ria com ele, para não magoar. Mas eu via, a inveja era uma serpente no peito dele, enrolando-se mais apertado a cada elogio que eu recebia. Naquele aniversário, eu planeei tudo com a precisão de um cirurgião. Convidei os amigos da editora, a prima Inês de Porto que viera de comboio com uma garrafa de vinho verde, e até o editor-chefe, um homem gordo de bigode que cheirava a charutos cubanos. A varanda estava decorada com guirlandas de loureiro e velas tremuluzentes, o ar carregado de expectativa. O lançamento do livro seria dali a 2 semanas, mas eu queria celebrar cedo, partilhar o manuscrito com quem importava. É o teu dia, meu amor, dissera a mãe na véspera, beijando-me a testa como se eu ainda fosse o miúdo que corria pelas praias da costa da Caparica. Ela não sabia, ninguém sabia, que Vasco se infiltrara no plano como um vírus. Ele chegara cedo, com uma garrafa de Porto envelhecido que o pai lhe dera para impressionar, e um presente embrulhado em papel cor de vinho, os nós dos dedos brancos de tanto apertar a fita. Feliz aniversário, mano, dissera, a voz melosa como melado. Eu aceitei o abraço, sentindo o cheiro acre de suor e o uísque barato na sua camisa. Obrigado, Vasco. Vem, ajuda-me com as bebidas. Ele seguiu-me para a cozinha, os passos pesados no chão de madeira rangente, e ali, enquanto eu abria a garrafa de vinho branco, ele murmurou, sabes, irmão, o pai disse-me que o teu livro é só mais uma fantasia de um sonhador. Nada que valha a pena. As palavras caíram como sal na ferida, mas eu sorri, porque anos de terapia me ensinaram a engolir o veneno. Pois, mas é o meu sonho, respondi, virando-me para encher os copos. A festa começou como um fado alegre, risos e quando pela varanda,
Inês a dançar um rendezvous improvisado com o editor, que tropeçava nos próprios pés. O pai ergueu o copo, ao meu filho, o escritor. E todos brindaram, o tilintar de cristal como sinos de Natal prematuros. Vasco estava ao lado, bebendo devagar, os olhos semicerrados como um gato à espreita. Foi quando ele pediu para ler um excerto do manuscrito. Mostra-nos, mano. Impressiona-nos. Eu hesitei, o livro era cru, exposto, mas o entusiasmo da mãe venceu. Entreguei-lhe as páginas, as palavras que eu sangrara no papel durante noites insones. Ele leu em voz alta, a voz grave e teatral, mas algo estava errado. As palavras saíam torcidas, como se ele as mastigasse antes de cuspir. E ele vingou-se, cortando as veias do traidor com a lâmina afiada da verdade, leu, e parou, olhando para mim com um brilho malicioso. Bonito, mas... Espera, isto é autobiográfico. Sobre mim, talvez. Risos nervosos da multidão, mas o editor franziu o sobrolho. Vasco continuou, alterando frases sutis. O irmão invejoso, um verme rastejante. Ele inventara aquilo, misturando o texto com mentiras que soavam reais. O pai riu, achando graça, mas viu pavor nos olhos de Inês. Vasco, sussurrei, mas ele ignorou, prosseguindo até que o editor tossisse, desconfortável. Talvez seja melhor guardarmos para o lançamento oficial. A festa morreu ali, como uma flor pisada na calçada. Os convidados partiram cedo, murmurando desculpas sobre o trânsito no Rossio. Inês abraçou-me forte. Ele é um porco, ignora-o. Mas o dano estava feito. Naquela noite, sozinho na varanda, com o Tejo Negro lá embaixo, eu sentia raiva subir como uma maré alta. Vasco saíra rindo, batendo nas costas do pai como se fosse o herói da noite. Foi só uma brincadeira, mano. Não leves a mal. Mas eu levava. Oh, como levava! A semente da vingança plantou-se então, no silêncio da madrugada lisboeta, enquanto os sinos da sé batiam as horas mortas. Os dias seguintes foram um nevoeiro de humilhação. O editor ligou, o teu irmão. Ele partilhou isso no grupo de WhatsApp da editora. Diz que é humor familiar. Mas soa pessoal. Eu ri, forçado, mas por dentro, o estômago revirava como o mar na ericeira em tempestade. Vasco não parara aí. Ele postara excertos falsos no Facebook, com legendas como o meu irmão, o dramaturgo de família, cuidado com as facas nas costas. Amigos comuns curtiram, rindo da rivalidade fraterna. Em Portugal, onde as famílias são sagradas como o São João, tal traição cortava fundo. A mãe chorou na cozinha. Ele é só inseguro, filho. Dá-lhe tempo. O pai, sempre o mediador, convidou-nos para um jantar para acertar as pazes. Mas eu já planeava, não paz, mas guerra. Silenciosa, meticulosa, como os assassinos nos meus contos. Eu comecei devagar, como quem afia uma navalha. Pesquisei o passado de Vasco, não era difícil, num país pequeno onde os segredos viajam mais rápido que os comboios alfa pendular. Ele trabalhava como vendedor de carros usados no Lumiar, um emprego que odiava, culpando o pai por não o ter metido no escritório de advocacia. Mas havia mais, aos 20, envolvera-se num esquema de fraudes de seguros, fingindo acidentes para embolsar indenizações. O pai pagara um advogado para o livrar, claro, sangue do sangue. Eu contactei um antigo colega dele, um mecânico de Cascais chamado Rui, que ainda guardava rancor. O Vasco. Aquele cabrão deve-te dinheiro. Diz o que queres, e eu falo. Não era dinheiro, era reputação. Mandei Rui espalhar boatos nos grupos de vendedores. Cuidado com o Vasco, ele falsifica quilómetros nos carros. Eu sei, comprei um e parti-me todo. Enquanto isso, o meu livro ganhava tração. Mandara cópias para críticos no Público e no Expresso, e as primeiras reviews chegavam, uma voz fresca na literatura portuguesa, crua como o fado de Marisa. Mas Vasco não descansava. Ele ligou-me uma noite, voz embriagada, visto os comentários. As pessoas acham que és um hipócrita, a escrever sobre traição quando és o rei dela na família. Eu desliguei, o coração martelando como o batuque do carnaval de Torres Vedras. Naquela insônia, visualizei-o, nu, exposto, a inveja devorando-o vivo. A vingança não seria um soco, seria um veneno lento, gotejando nas veias da sua vida miserável.
O ponto de viragem veio numa tarde chuvosa de outono, quando o Tejo inchava com as águas do Atlântico. Eu marcara café com o editor no A Brasileira, no Chiado, para discutir o lançamento. Ele chegou atrasado, rosto corado, o teu irmão. Ele enviou e-mails anónimos para a casa, acusando-te de plágio. Copiou frases de blogs obscuros e jurou que as tinhas roubado. O mundo parou. Plágio. Em Portugal, onde a honra literária é tudo, isso era a guilhotina. Mostra-me, pedi, e ele mostrou, e-mails com IPS mascarados, mas eu reconheci o estilo, as asneiras gramaticais que Vasco nunca corrigira, apesar das aulas particulares que o pai pagara. Ele quer destruir-me, murmurei, e o editor assentiu, olhos piedosos. Prova-o, ou o livro morre antes de nascer. Eu provei. Contratei um informático freelance de Oeiras, um miúdo com tatuagens de dragões e um ódio aos bullies. Por 200 euros, ele rastreou os e-mails até ao laptop de Vasco. Tinha a prova, screenshots, horários coincidentes com as postagens dele. Mas em vez de denunciar, guardei. A vingança tem de ser doce, como o vinho de Colares, envelhecido na paciência. Convidei Vasco para um passeio de reconciliação, em Sintra, onde as brumas escondem segredos como as florestas escondem lobos. Vem, mano. Vamos falar como homens. Ele aceitou, ávido por mais munição. Subimos a serra de carro, o dele, um Peugeot velho que ele jurava ser top de gama, o ar fresco de eucaliptos invadindo as janelas. Parei no Mirador da Pena, o palácio cor-de-rosa pairando como um sonho febril. Lembra-te quando éramos miúdos e vinhamos aqui com o pai? Perguntei, voz suave. Ele grunhiu, tu ias no banco da frente. Eu, atrás, como um cão. Ali estava, a raiz podre. Não era por mal, Vasco. O pai só via em mim o que queria ver. Ele riu, amargo, e em mim? Nada. Por isso, eu tomo o que é teu. O teu dia, a tua fama. Da próxima, leve tudo. Eu sorri, o sol poente tingindo o céu de sangue. Tudo? Cuidado com o que pedes. Desci do carro, fingindo admirar a vista, mas na verdade, memorizando o terreno, o precipício ali perto, coberto de era. Não o mataria, ainda não. Mas plantaria a dúvida. Naquela noite, enviei os screenshots para um contacto na PSP, anónimo, como preocupação familiar. Dias depois, Vasco foi chamado para interrogatório, fraude nos e-mails. Alguém denunciou. Ele ligou-me em pânico, foste tu, filho da puta. Neguei, voz calma, paranoia, mano. Talvez seja karma. A inveja dele crescia, um monstro faminto. Ele retaliou sabotando o meu evento de pré-lançamento na FNAC do Chiado, espalhou rumores de que eu era alcoólico, baseando-se numa foto antiga de uma bebedeira em Faro. Convidados cancelaram, o espaço meio vazio e quando como uma igreja abandonada. Mas eu via o pânico nos olhos dele quando nos cruzávamos no jantar familiar, mãos trêmulas no copo, olhares furtivos para o pai. Estás bem, filho? Perguntava a mãe, e ele mentia, só cansado. Eu dormia como um bebê, sonhando com o dia em que ele imploraria. O inverno lisboetão instalou-se como um amante ciumento, com chuvas que tamborilavam nos telhados de telha vermelha e ventos que uivavam pelas ruas estreitas de Moraria, levando embora os últimos ecos do meu aniversário estragado. Eu passava as noites na biblioteca municipal, rodeado de tomos empoeirados de Camões e Pessoa, escrevendo revisões para o meu livro que agora carregava o peso da dúvida. Cada palavra era uma lâmina, afiada contra a memória de Vasco. Ele achava que me conhecia, o irmão sensível, o sonhador que chorava com fados, mas subestimava o abismo que a traição cavara no meu peito. Em Portugal, onde as famílias tecem redes de lealdade como as rendas de Viana do Castelo, a quebra de um fio é o fim de tudo. E eu seria a minha teia, fina e letal. O pai notara a fricção, claro. Num domingo de adviento, chamou-nos ao escritório, um cubículo atulhado de pastas amareladas e uma garrafa de aguardente de medronho meio vazia. Vocês são sangue do mesmo sangue, caramba. Parem com esta merda. Vasco sentou-se primeiro, pernas abertas como um macho em defesa, o queixo erguido. Ele começou, pai. Com as suas histórias de inveja, como se eu fosse o vilão. Eu ri baixinho, cruzando as mãos no colo.
Vilão. Eu só escrevo o que vejo, Vasco. E tu? Tu ages. O pai suspirou, esfregando as têmporas grisalhas. Basta. Vão os dois ao Natal em família, em Aveiro, com a tia Maria. Arrumem isto ou eu deserdam os dois. Deserdar. A palavra pairou como fumo de lareira, e vi os olhos de Vasco faiscarem. Ele precisava do dinheiro mais que eu, com as dívidas de jogo no casino de espinho que o pai ignorava. O Natal em Aveiro era tradição, canais gelados refletindo luzes de presépios, o cheiro de ovos moles e rabanadas enchendo a casa da tia, uma viúva de 70 anos com língua afiada como faca de cozinha. Chegámos de comboio, eu com um presente embrulhado, um cachecol tricotado pela mãe, Vasco com uma garrafa barata de licor. A tia abraçou-me forte, o escritor da família. Ouvi do teu livro, menino. Vai ser o novo Saramago. Ele revirou os olhos, mas sorriu para ela. Durante o jantar, com o bacalhau seco e as conversas sobre o custo da vida pós-pandemia, Vasco inclinou-se para mim, vês? Até a tia te adora. Mas espera até eu contar as tuas loucuras. Ele sussurrou histórias inventadas, a minha suposta fuga para a Espanha com uma amante casada, baseada num fim de semana inocente em Badajoz. A tia franziu o sobrolho. És mesmo assim, rapaz? Neguei, corado, mas o veneno infiltrara-se. Na noite de consoada, enquanto a família cantava vilancicos ao som de concertina, eu escapei para o canal, o frio mordendo os ossos como um cão raivoso. Ali, sob as estrelas frias, planeei o próximo golpe. Sabia dos vícios de Vasco, não só o jogo, mas as mulheres, afés casuais em motéis de Oeiras, onde pagava com cheques sem fundos. Contactei uma delas, uma rapariga chamada Sofia, ex-namorada que ele largara grávida e sem um tostão. Encontrei-a num café em Saldanha, os olhos inchados de noites sem sono. Ele prometeu casar, mas fugiu quando soube do bebê. Agora, vive com a minha mãe em Chelas, a cozer roupas para fora. Dei-lhe o número do advogado do pai, o mesmo que o salvara anos antes. Conta-lhe tudo. Diz que quer justiça. Ela hesitou. Por que ajudar? Sorri, porque ele é o meu irmão. E os irmãos protegem-se. À sua maneira. Dias depois, o escândalo rebentou como uma rolha de champanhe. A tia ligou-me em pânico. A tua prima de Aveiro ouviu, o Vasco tem uma filha bastarda. E deve dinheiro a meia Lisboa. O pai confrontou-o na sala, voz trovejante, és um idiota, rapaz. Eu cubro isto, mas é a última. Vasco olhou para mim através da porta entreaberta, olhos como poços de ódio. Foste tu, sibilou mais tarde, no corredor escuro. Como? Neguei, inocente, karma, mano. Lembra-te do meu aniversário. Ele empurrou-me contra a parede, o bafo-uísque, vou acabar contigo. Teu livro. Vou dizer à imprensa que é uma mentira, que roubaste ideias do meu diário. Diária. Ele nunca escrevera uma linha na vida. Mas a ameaça pairou, e eu senti o medo, não dele, mas do que eu me tornara, um manipulador, friamente lógico, como os vilões dos meus contos. O lançamento do livro aproximava-se, marcado para a Feira do Livro de Lisboa no Parque Eduardo VII, sob tendas brancas que tremiam com o vento da primavera incipiente. Eu treinava o discurso no espelho, palavras sobre redenção e família, mas no fundo, era sobre vingança. Vasco infiltrou-se de novo, enviou uma carta anónima ao público, o autor de Sombras de Alfama, é um hipócrita familiar, veja-se o escândalo do irmão endividado. O jornalista ligou-me, é verdade. Pode dar pano para mangas. Desviei. Família é complicada, mas o livro fala por si. Mas o dano, vendas pré-ordenadas caíram, e o editor resmungou sobre risco reputacional. Eu contra-ataquei com elegância portuguesa, convidei Vasco para o lançamento, como família. Ele veio, fato apertado, sorriso forçado, misturando-se com os literatos como um lobo entre cordeiros. Durante a leitura, quando recitei o capítulo sobre um irmão traidor, viu empalidecer, o suor perlando a testa. Depois, no cocktail, ele aproximou-se de um crítico influente, sabia que metade disto é plágio. Eu sou a inspiração, e ele distorce tudo. O crítico, um homem seco de óculos, virou-se para mim, é exato. Riu-me, arte é exagero, senhor. Mas pergunta ele sabe melhor que ninguém sobre inveja.
A multidão riu, e Vasco isolou-se, bebendo sozinho. Naquela noite, regressei à casa de metro, o elétrico 28 rangendo nas curvas, e chorei pela primeira vez desde o aniversário. Não por fraqueza, mas pela clareza, a inveja dele espelhava a minha. Eu era o monstro agora, sendo mentiras como teias de aranha. Mas parei? Não. Liguei para Rui, o mecânico, aumenta a pressão. Diz aos clientes que o Vasco vende carros com historial de acidentes falsos. Os boatos espalharam-se como fogo em mato seco, vendas caíram, o patrão chamou, estás a foder o negócio, caralho. Vasco ligou-me, voz quebrada, para com isto, por favor. Eu exagerei no teu dia. Piedade. Quase. Mas respondi, exageraste. Tu tentaste queimar a minha vida. Agora, sento o calor. A primavera trouxe flores de jacarandá roxo às ruas, mas para nós, era guerra aberta. O pai adoeceu, stress, disseram os médicos no hospital de Santa Maria, e a culpa recaiu sobre as vossas brigas idiotas. Na cama do hospital, com tubos e monitores bipando como um fado eletrónico, ele sussurrou, reconciliai-vos, meninos. Antes que seja tarde. Vasco chorou, genuíno pela primeira vez, e eu apertei-lhe a mão, sentindo o pulso acelerado. Prometo, pai. Mas na mente, planeava o golpe final, expor o passado dele num blog anónimo, confissões de um traidor português, com provas das fraudes antigas. Seria o fim da reputação dele, enquanto a minha ascendia. Ele soube, de alguma forma. Confrontou-me na Rua do Carmo, chuva fina molhando os nossos casacos. Se publicares isso, eu conto tudo. Sobre como tu me odiavas desde miúdo, como me provocavas. Gritei, provocava. Tu roubaste o meu lugar. Vozes ecoaram, transeuntes parando como estátuas. Um polícia aproximou-se. Problemas, senhores. Fugimos, envergonhados, mas o ódio solidificara. Eu publicaria, sim. Mas com um twist, incluiria excertos do diário dele que eu forjaria, pintando-o como o vilão patético que era. O verão chegou a Lisboa como uma febre, o asfalto do terreiro do Paço derretendo sob sapatos apressados, e o ar grosso de sal e saudade do mar. O meu livro saíra finalmente, capas azuis como o céu de Cascais, e as críticas eram mistas, profundo, mas controverso, escreveu o Diário de Notícias, aludindo aos ecos de discórdia familiar. Vendas subiam devagar, como dor em cheia, mas eu sentia o gosto da vitória, amargo, como café sem açúcar. Vasco, por seu lado, afundava-se, despedido do stand de carros, mudara para um emprego de porteiro num bar de Cais do Sodré, onde as noites se estendiam em neon e copos partidos. Ele evitava-me, mas eu via-o nas redes, posts desesperados sobre irmãos falsos e fotos de cervejas solitárias no bairro alto. A mãe, sempre a pacificadora, marcou um almoço no Time Out Market, sob as abóbadas do mercado da Ribeira, onde o cheiro de bifanas grelhadas se misturava com o burburinho de turistas. Falai, meninos. Pela vossa saúde. Sentei-me frente a frente com ele, o prato de amêijoas a bolhão pato intocado. Desculpa o aniversário, murmurou ele, olhos no telemóvel. Eu invejava-te. O pai sempre te viu como o perfeito. As palavras saíram como confissão num confessionário da Sé de Lisboa, mas eu detei o truque, pena para manipular. Inveja. Tu tentaste destruir-me, Vasco. E-mails, rumores, queres o que agora? Absolvição. Ele ergueu o olhar, vermelho, quero paz. E talvez ajuda. Preciso de um empréstimo, para recomeçar. Ri, alto demais, empréstimo. Como as mulheres que deixaste grávidas e sem nada. Ele empalideceu, sabendo que eu sabia. Saí dali fervendo, o sol batendo como um martelo. No caminho para casa, pelo arco da Rua Augusta, decidi, o blog sairia naquela semana. Escrevi febrilmente na secretária, janelas abertas ao bulício da rua, palavras fluindo como vinho derramado, o irmão invejoso, uma história verdadeira de traição em solo português. Incluí diários falsos, entradas datadas, com caligrafia imitada da dele, confessando fraudes, affaires, o ódio pelo irmão dourado. Publiquei anónimo, partilhando em fóruns literários e grupos de família no Facebook. O viral foi imediato, isto é real,
Parece o meu primo, comentavam. Jornais apanharam. Escândalo familiar. Irmão acusa irmão de fraude literária. Vasco ligou às 3 da manhã, voz rouca de choro e fúria. Apagaste aquilo, cabrão. A Sofia apareceu na minha porta, com o miúdo. Diz que tu a puseste contra mim. Confirmei, calmo, justiça, mano. Tu ensinaste-me isso no meu aniversário. Ele gritou obscenidades, prometendo pagar na mesma moeda, e desligou. Dias depois, o contra-ataque veio, um artigo no Correio da Manhã, o escritor e o irmão, quem mente na família lisboeta, com testemunhas anónimas, amigos dele, claro, jurando que eu era o abusivo, batendo nele na infância. Mentira pura, mas em Portugal, onde os tabloides devoram escândalos como pastéis, o público mordeu. Vendas do livro dispararam, ironicamente, compre para julgar. Mas a minha reputação? Manchada como vinho num tapete persa. O pai, recuperado mas fraco, chamou-nos ao hospital para uma conversa final. Deitado na cama, pele pálida como queijo de azeitão, ele segurou as nossas mãos. Eu errei convosco. Vasco, perdoa-me por não te ver. Tu, filho, perdoa por ser humano. Lágrimas escorreram, e por um momento, abracei Vasco, sentindo o tremor no seu corpo. Paz, pai, murmuramos em uníssono. Mas na saída, no corredor ascético, ele sussurrou, isto não acaba aqui. Vou à imprensa com tudo, as tuas mentiras, o bloco falso. Ameacei de volta, tenta, e perdes o que resta da herança. Saímos separados, o elevador descendo como um caixão. O clímax aproximou-se no Festival Literário de Óbidos, uma vila medieval morada onde as ruas de pedra ecoam com leituras e vinho. Eu era orador convidado, painel sobre traição na narrativa portuguesa. Vasco apareceu na plateia, fato amarrotado, olhos engestados. Durante as perguntas, levantou a mão, senhor moderador, o autor baseia-se em factos reais. Como o ódio ao próprio irmão. O salão gelou. Respondi, microfone na mão, arte é catarse. E a inveja? A inveja é o veneno mais português. Risos nervosos, mas ele insistiu, diga-lhes a verdade, ele me odeia desde miúdo. Levantei-me, voz firme, odeio. Não, lamento. Lamento o homem que te tornaste, traindo a família por inveja. O público aplaudiu, mas viu o ódio nos olhos dele, puro, animal. Naquela noite, no hotel de paredes caiadas, recebi uma mensagem, encontro-me contigo amanhã. Vamos acabar isto. Marquei no castelo de Óbidos, ao amanhecer, quando a névoa ainda beijava as muralhas. Ele chegou de táxi, rosto inchado de noites sem sono. Apaga o blog. Eu admito, estraguei o teu aniversário por ciúme. Mas tu vais longe demais. Confessei, talvez. Mas tu começaste a guerra. Negociámos como mercadores no Ribatejo, ele apagaria os rumores, eu removeria o blog. Aperto de mãos sob o sol nascente, mas sentia mentira na palma suada dele. Ele planeava algo maior. E planeou. Semanas depois, em pleno calor de julho, o golpe veio, uma entrevista no Jornal de Notícias, Vasco chorou-se contando a história do irmão abusivo que o forjou em vingança. Detalhes inventados, espancamentos fictícios, roubo de herança. O pai, devastado, ligou, é verdade, filho. Bati em ti. Neguei aos berros, ele mente, pai. É o desesperado. Mas o dano, o editor cancelou a turnê, amigos distanciaram-se. Eu caminhei pelo Tejo ao pôr do sol, ondas lambendo os cais como línguas acusadoras. A raiva transformou-se em algo frio, calculado, vingança total. Contactei um detetive privado em Setúbal, especialista em limpeza de reputações. Quero provas reais do passado dele. Tudo. As provas chegaram, fotos de Vasco em motéis, cheques falsos, até um vídeo granulado de uma briga num bar onde agrediram um cliente. Publiquei anonimamente num site de whistleblowers, Vozes de Portugal. O escândalo explodiu, polícia investigava, credores batiam à porta dele. Vasco fugiu para o Alentejo, diziam, escondido numa quinta de tios distantes. Eu lancei uma segunda edição do livro, com prefácio sobre a inveja como musa. Vendas recorde. Mas o vazio crescia, vingar-me custara a alma.
O outono pintava Lisboa de tons ocre e castanho, folhas de castanheiro dançando nas calçadas do Príncipe Real como confetes de um carnaval tardio, e eu sentia o peso da vitória como uma coroa de espinhos. O livro era um sucesso modesto, apresentações em Coimbra e Faro, entrevistas na RTP onde sorria para as câmaras como um ator de telenovela, mas a família desfizera-se como um novelo de lã puxado por gatos. O pai, agora em casa com uma enfermeira filipina que cantava fados falsos para o animar, mal falava comigo. Deixaste o teu irmão na rua, filho. Que tipo de homem és? A mãe mediava, olhos vermelhos de noite sem claro. Ele errou, mas tu. Tu o destruíste. Destruí? Sim, e o gosto era azedo como vinagre de arroz. Vasco reaparecera, um fantasma magro no e-mail. Volto a Lisboa. Precisamos falar. Pelo pai. Marquei no Jardim da Estrela, bancos de ferro sobre araucárias centenárias, onde os pombos bicavam migalhas como abutres. Ele chegou de ônibus, barba por fazer, olhos fundos como poços secos no Alentejo. Perdi tudo, disse, voz rouca. Trabalho, amigos, a Sofia leva-me a tribunal pelo miúdo. Sentei-me ao lado, o ar cheirando a terra molhada. Karma, Vasco. Lembra-te, tu começaste com o meu aniversário, os e-mails. Ele riu, sem humor, inveja. Sim, mas tu és pior. Um vingador frio, como nos teus livros. Admiti, talvez. Mas para. Ele estendeu a mão, trégua. Ajuda-me a recomeçar, e eu calo-me para sempre. Hesitei. Piedade portuguesa, essa maldição de sangue quente, sussurrava no meu ouvido. Dei-lhe 1000 euros, poupanças do livro, e ele prometeu, vou para o Porto, arranjo emprego honesto. Abracei-o, sentindo os ossos salientes sob a camisa fina, e por um instante, vi o miúdo de 8 anos, assustado na nossa porta. Mas a trégua durou o tempo de um café no Nicola. Dias depois, ele postou no Instagram, foto minha com legenda, o irmão perfeito que me deu esmola. Hipócrita literário. Seguidores riram, e o ciclo recomeçou. Fúria renovada, planeei o fim. Não morte física, isso era para romances baratos, mas aniquilação total. Descobri, através do detetive, que Vasco namorava uma mulher rica de Cascais, herdeira de uma cadeia de hotéis no Estoril. Ela, Clara, era viúva, 50 anos, com diamantes nos pulsos e um coração mole para projetos de redenção. Infiltrei-me, criei um perfil falso no LinkedIn, investidor em turismo, e contactei-a, ouvido seu noivo, Vasco. Impressionante turnaround. Ela mordeu, marcando jantar no Forte de São Julião da Barra, vista para o mar revolto. No jantar, sob candelabros de cristal, eu, de fato emprestado, sotaque neutro, contei histórias do passado dele, fraudes, a filha abandonada, o ódio fraterno. Ele é carismático, mas perigoso. Eu sei, porque o meu amigo confiou nele e perdeu tudo. Clara empalideceu, garfo tremendo, diga-me mais. Mostrei provas, os ficheiros do detetive, editados para incriminar. Ela chorou, vinho de dor manchando o guardanapo, eu pensei que ele mudara. Desapareci depois, deixando-a com a conta e a dúvida. Vasco perdeu há dias depois. Ligou-me em fúria cega, foste tu no jantar. A Clara acabou comigo, diz que sou um mentiroso. Neguei, rindo, paranoia, mano. Talvez as tuas mentiras te alcancem. Ele ameaçou suicídio, vou jogar-me do viaduto da 25 de Abril. E o pai, aterrorizado, pediu-me para o procurar. Encontrei-o num bar de Alfama, rodeado de guitarristas fadosos, copo na mão trêmula. Acaba comigo, então, murmurou. Não, respondi. Vives com isto. A inveja que nos comeu a ambos. Mas o destino, esse brincalhão, interveio. O pai sofreu um enfarte, no dia do meu segundo aniversário desde o desastre, ironia cruel. No hospital, rodeado de máquinas, ele chamou-nos, Vasco, perdoa o teu irmão. Ele só queria proteger o que era seu. Vasco, ao meu lado, apertou a minha mão, eu perdoo, pai. E tu, irmão? As palavras saíram roucas, perdoo. Mas era mentira. Naquela noite, enquanto o pai dormia, vasculhei o quarto de Vasco na casa, ele voltara, para ajudar, e encontrei o laptop aberto no e-mail draft, à imprensa,
o meu irmão planeou a minha ruína. Provas em anexo. Anexos, as minhas mensagens ao detetive, torcidas para me incriminar. O pânico subiu como baile. Apaguei tudo, mas o suficiente escapara, ele enviara uma cópia para si. Corrida contra o tempo, contactei o informático de Oeiras de novo, limpa o rasto. Mas tarde demais. O artigo saiu no Sol, Guerra Fraterna, o escritor manipulador. Com provas dele. O escândalo devorou-me, cancelamentos, ódios online, a mãe a chorar, vocês são a minha ruína. Caminhei pela marginal de Cascais, ondas atlânticas rugindo como leões, e pensei no abismo. Vingança. Era um espelho quebrado, cortando quem o segura. Decidi o golpe mestre, uma confissão pública. Num podcast literário, Vozes do Tejo, contei tudo, a traição dele, a minha, o ciclo de inveja. Somos portugueses, apaixonados, vingativos, mas capazes de redenção. O episódio viralizou, humanizando-nos. Vasco ligou, voz quebrada, obrigado. Talvez possamos recomeçar. Aceitei, mas guardei a navalha afiada. O inverno de 2025 caiu sobre Portugal como um manto cinzento, nevões raros no Gerês contrastando com a umidade pegajosa de Lisboa, onde o Tejo fumegava como uma panela ao lume. O meu livro, agora na terceira edição, carregava um prefácio novo, à família que me inspirou, com amor e cicatrizes. As vendas estabilizavam, mas a ferida familiar supurava. O pai, milagre dos médicos, recuperara o suficiente para voltar ao escritório, mas com um coração de vidro. Nada de mais guerras, ouviram, ordenava, e nós assentíamos, Vasco e eu, como cães chicoteados. Ele arranjara emprego num call center em Carnaxide, voz robótica a vender seguros, ironia cruel para o ex-fraudador. Vivíamos em trégua armada, jantares silenciosos onde a mãe servia sopa de couve com olhares suplicantes. Mas a inveja, essa erva daninha, brotava de novo. Vasco começou a frequentar um grupo de apoio em Benfica, vítimas de abuso familiar, onde desabafava, anonimamente, sobre o irmão controlador. Ouvi de Inês, que lera num fórum, sou ao teu Vasco. Ele pinta-te como o vilão. Confrontámo-nos na cozinha, facas de cerâmica brilhando na tábua, para com as mentiras, Vasco. O grupo sabe quem és. Ele riu, amargo, eles acreditam em mim. Diferente de ti, que compraste a tua fama com sangue. Sangue. O meu, o dele, misturado no chão de azulejos. Planeei a retaliação final, algo psicológico, profundo como as grutas de Miradiar. Descobri que ele namorava de novo, uma terapeuta chamada Ana, de olhos verdes e empatia infinita, que ele conhecera no grupo. Perfeita ironia, curar-se com quem curava os outros. Contactei-a por e-mail profissional, pesquisa para o meu próximo livro sobre redenção familiar. Ela mordeu, marcando sessão no seu consultório em Telheiras, paredes bege e plantas de interior sussurrando paz. Conte-me da sua família, pediu, bloco na mão. Eu contei, não a minha, mas a dele, o irmão traído que plantara sementes de dúvida, levando à ruína. Ele parece perigoso, disse ela, franzindo o sobrolho. Manipulador. Invoquei diários, mais falsos, impressos em papel envelhecido, cheios de confissões de Vasco sobre destruir o irmão por inveja. Ela leu, horrorizada, se isto for real ele precisa de ajuda séria. Deixei as provas, com ela, para o caso de ele ser paciente. Dias depois, Ana confrontou na sessão, Vasco, isto é teu. Admite. Ele negou, mas o dano, ela terminou, recomendando internamento. Ele apareceu à minha porta à meia-noite, chuva colando a camisa ao corpo magro, tufo de dor. A Ana acha que sou psicopata por tua causa. Empurrei-o para dentro, voz baixa, tu és, Vasco. Desde o dia que tentaste queimar o meu nome. Brigámos como ursos, socos trocados, sangue no chão, a mãe gritando da cama. O pai separou-nos, fraco mas feroz, basta. Ou saem os dois. A trégua forçada levou-nos a um retiro familiar no Douro, vinhas esqueléticas sob o céu de chumbo, onde o vinho envelhecido devia curar feridas. Passeámos pelas quintas de Pinhão, o rio serpenteando como uma veia aberta. Lembra-te quando éramos miúdos e o pai nos levava a colher uvas? Perguntei, voz neutra. Ele parou, olhando o horizonte, eu colhia, tu comias.
Sempre assim. A confissão veio devagar, eu odiava-te porque o pai via em ti a mãe morta, perfeita. Eu era só o erro. Lágrimas dele, primeiras genuínas. Abracei-o, o cheiro de terra e vinho nos unindo. Eu também errei. A vingança comeu-me vivo. Mas a paz era frágil como o vidro de Murano. De volta a Lisboa, ele descobriu as provas falsas, confrontou Ana, que admitiu uma fonte anônima. Ligou-me, era tu, sempre tu. Neguei, mas ele invadiu a minha secretária, encontrando rascunhos do blog antigo. Vou à polícia. Falsificação. Ameaçou, e o pânico instalou-se, prisão, fim da carreira. Corri para o detetive, limpa tudo. Agora. Mas ele já enviara cópias ao pai. O confronto final veio na véspera de Natal, na sede de Lisboa, sob o órgão que trovejava hinos. O pai arrastara-nos lá, para rezar pela família. No confessionário escuro, Vasco sussurrou ao padre, e a mim, através da grade, eu confesso, inveja, traição. Mas tu planeaste a minha morte social. Respondi, e tu a minha. Estamos quites. Saímos para a praça, neve fina caindo como confetes de absolvição. Ele virou-se, acedo. Mas se me tocas de novo, mato-te. A ameaça pairou, e eu soube, o ciclo só acabava com um ato definitivo. Naquela noite, sozinho na varanda, com o Tejo negro e as luzes de Belém pescando como estrelas caídas, decidi. Não morte, mas exílio emocional. Escrevi uma carta ao pai, Vasco errou, mas eu sou o veneno. Deixem-me ir. Parti para o Algarve, alugando uma casa em Lagos, ondas atlânticas lambendo falésias como promessas de esquecimento. O livro continuou a vender, mas eu escrevia agora sobre perdão, mentindo para mim mesmo. Vasco contactou-me meses depois, voz mudada, o pai morreu, irmão. Enfarte. Queria que soubesses. O mundo parou. Voltei para o funeral em Lisboa, chuva torrencial lavando as ruas como lágrimas divinas. No cemitério dos prazeres, sob ciprestes chorosos, abracei-o, perdão. Ele chorou, eu também. A inveja matou a ele, não a nós. Mas nos olhos dele, vi o brilho, não inveja, mas vazio. A primavera de 2026 floresceu tardia em Portugal, amendoeiras em flor contrastando com o luto que ainda nos vestia como fatos escuros. O pai jazia no jazigo familiar em Lisboa, uma lápide simples com advogado, pai, pacificador, e as missas de sétimo dia ecoavam vazias na igreja de São Roque. Eu e Vasco herdáramos a casa no bairro Alto, mas dividimos-la como um bolo envenenado, ele ficava com o resto do chão, eu com o primeiro andar, escadas rangentes separando-nos como uma fronteira invisível. A mãe, agora viúva frágil, mediava com chá de camomila e suspiros, pelo vosso pai, meninos. Paz. Paz. Era uma máscara fina sobre o abismo. Eu mergulhara no segundo livro, Ecos de Inveja, um romance que dissecava a nossa história, sem nomes, mas óbvia para quem conhecia. Escrevia à noite, luz da secretária cortando a escuridão como uma lâmina, enquanto ouvia Vasco no andar de baixo, passos pesados, copos tilintando, o ocasional soluço abafado. Ele tentara recomeçar, emprego numa agência de viagens em Restelo, vendendo pacotes para o Brasil, mas os boatos seguiam-no como sombras. O irmão do escritor, aquele das fraudes, sussurravam clientes. Ele bebia mais, o cheiro subindo pelas escadas como fumo de cigarro. Um dia, ele bateu à minha porta, garrafa de Porto na mão, lê isto. Entregou-me um maço de papéis, o seu livro, rascunhos rabiscados sobre a vida de um esquecido na família portuguesa. Histórias cruas, o pai a ignorá-lo, eu a eclipsá-lo, a inveja como um demónio interno. Publica-o, ajuda-me. Li, coração apertado, era bom, cru como o fado de Diamantina, exposto como as praias de Comporta ao vento. É honesto, admiti. Vou ao meu editor. Ele sorriu, primeiro genuíno em anos, obrigado, mano. Talvez possamos ser família de novo. Mas a dúvida rastejava. Enquanto lia, encontrei notas marginais, vingar-me no final. Expor as mentiras dele. O veneno persistia.
Confrontámo-nos na sala comum, mobília coberta de lençóis como fantasmas. Isto é redenção ou mais uma armadilha? Ele negou. Não. É a minha verdade. Acreditei, ou quis acreditar. Envie o manuscrito ao editor, que adorou, uma voz autêntica, contraponto ao teu. Vamos lançar juntos, irmãos em conflito. A imprensa mordeu. Dupla entrevista na Antena 1, fotos nossas no Tejo, braços sobre ombros como atores em reconciliação. O lançamento foi em Belém, na Cais das Naus, vento salgado agitando bandeiras. Multidão, críticos, família distante, até Sofia com o miúdo, agora um rapaz de 4 anos, olhos como os de Vasco. Ele assinou livros, trêmulo mas radiante, ao meu irmão, que me salvou. Eu sorri para as câmaras, mas por dentro, o estômago revirava. Durante o cocktail, ele puxou-me para o lado. Sabes, mano, o pai disse-me no hospital, protege o teu irmão. Ele carrega o nosso nome. Lágrimas nos olhos dele abracei-o, e eu protegerei-te. Mas o passado, como o fado, não perdoa. Semanas depois, um e-mail anónimo, excertos do livro dele, alterados para me incriminar, o irmão planeou fraudes para me culpar. Enviado para o editor. Pânico, Vasco. Confrontámo-nos no Rocio, pombeiros em flor testemunhando, foste tu. De novo. Ele jurou que não, mas os IPS apontavam para o apartamento. Alguém nos odeia, murmurou. Descobrimos, um credor antigo de Vasco, vingando-se através dele, ou de mim. A crise uniu-nos. Contratámos o detetive juntos, provando a inocência mútua. Naquela noite, na varanda, vinho do dão partilhado, rimos pela primeira vez, somos parvos, mano. Inveja e vingança, o nosso fado português. Ele confessou tudo, o aniversário, os e-mails, a filha. Eu, as falsificações, o blog. Perdão mútuo, brindamos, o Tejo brilhando sob a lua como prata polida. A mãe morreu no verão, pacificamente na cama, sonhando com Porto. No funeral em Vilar de Mouros, sob o Minho Verde, nós, os irmãos sobreviventes, carregámos o caixão. Ela amava-nos apesar de tudo, disse ele. Sim. E nós? Aprendemos a amar, devagar, como vinho a envelhecer. Anos depois, os nossos livros lado a lado nas prateleiras da Bertrand, o meu, sombrio, o dele, redentor. Assinamos juntos em feiras, contando a história como fábula moral. A inveja. Uma cicatriz, não ferida aberta. E quando ele sorriu pela última vez, num hospital de Setúbal, cancro traidor, eu segurei a mão dele, obrigado, mano. Pelo caos que nos fez homens. Ele piscou, vinga-me. Vivendo bem. Morreu ao amanhecer, Tejo ao fundo. Eu vivo, escrevendo em lagos, ondas como hinos. A vingança. Doce, mas efêmera. O amor fraterno. Eterno, como Portugal.